Olá, paz de Jesus para todos. Hoje vamos fazer um piau var ao molho. Já deixa logo esse joinha no começo aí, depois faz aquele comentário bacana. E se inscreve no canal aí e dá uma olhada nas receitinhas fáceis aqui da Roça. Olha só os piau como é. Piau vara. Esse aqui é o piau vara. É uns peixes aqui do rio mesmo, né? Eu ganhei esses peixes hoje aqui do vizinho. Já tá descamado, já tá limpinho. Agora eu vou só cortar aqui, ó. A gente corta assim pra cortar as espinhas. Esse peixe, ele tem umas espinhas, tá? Pequenininha. Mas quando a gente corta o lombo dele assim, a gente corta as espinhas cortadas e fica tudo bem, né? Corta elas miudinho, que aí não corre risco de engasgar com espinha, né, gente? Olha, eu tô cortando aqui dentro da bacia mesmo. Só para mostrar mais de perto para vocês. Olha a carne dele, tanto que é bonita. Esse piau tá fresquinho. Foi pegado ontem à noite. Meu vizinho trouxe aqui para mim esses três piau. Esse grande e esses dois pequenos. Uma delícia, gente. E eu gosto de fazer eles de forma bem natural. Esses menores eu só corto só no meio, tá? Se for muito pequeno, deixa inteiro. Olha, cortadinho aqui. Agora vamos refogar eles. É muito bom também para comer frito, tá, gente? Aqui eu, no óleo eu coloquei alho para fritar. As minhas comidas sempre eu faço assim, gente. Primeiro eu frito o alho, a cebola. E depois eu vou dando sequência. Vamos colocar aqui um pouquinho daquele colorau. Sabe aquele colorau de urucum? Que eu tenho no vídeo aí, que é feito puro, sem fubá, sem amido. Sem trigo, sem nada. O pessoal diz, ah, não pode. Eu passei a minha vida inteira comendo desse colorau, gente. E desde que eu me entendo de gente. E nunca deu problema, tá? É só saber usar com responsabilidade. É só uma pontinha que a gente bota e já colora aí, tá vendo? Não deixa gosto, não deixa cheiro, não deixa nada. Fritou o alho, a cebola, o colorau, né? Eu coloco um tomate picado. Se caso você tiver pimenta de cheiro aí, você põe também. Aqui não tô tendo, mas eu vou colocar a pimenta do reino. Vou fazer um refogado aqui para mim estar colocando meu peixe. Se você tiver aí, botei uma aguinha aqui, ó. Se estiver aí ainda, não tiver ainda, dado o joinha que eu te pedi no começo. Dá esse joinha agora, gente, para dar fortalecendo aí o nosso trabalho, tá bom? Colocamos sal. Acertamos o sal. Viemos aqui e colocamos o leite. O leite de coco. Fica bem natural, gente. Fica muito natural esse peixe. Eu não gosto, eu gosto de fazer peixe assim para me sentir o sabor da carne do peixe. E quando a gente coloca extrato de tomate, ou molho de tomate, muita coisa assim industrializada, o sabor da carne, ele não fica genuíno, não fica idêntico, né? Não fica puro. E você fazendo assim, ó, colocando só uma cozinha com o colorau. O colorau já tem tudo a ver com peixe, né, gente? E coloca o leite de coco, coloca um tomate picado. Fica muito bacana. Aí eu vim aqui, acabei de colocar a água. E vou botar pra cozinhar. Vamos tampar agora. E deixar cozinhar. Lembrando que peixe é rapidão pra cozinhar. Passar desse fogo menor aqui, eu vou passar pro fogo maior. Porque já começou o almoço já bem tarde hoje. Eu já tô com fome, né? Ainda mais quando é peixe. Aí que a vontade chega é rápida, né? Pronto, aqui ele ficou aqui cozinhando aqui uns 10 minutinhos, de 10 a 15 minutos. Se cozinhar mais, o peixe esbagaça tudo, né? Coloquei coentro, cebolinha. Olha só que delícia. Esse caldinho super natural. Só com um pouquinho de tempero aí. Pra gente sentir mesmo é o gosto do peixe. O cheiro do peixe, o sabor do peixe. Então é isso, amados. Se vocês tiverem gostado, compartilhe esse vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele comentário aí bacana. Se você conhece o piau vara, fui, fiquem todos na paz.